O Agosto Dourado, ele é um mês de conscientização sobre a importância do aleitamento materno, né? O leite materno, a gente fala que é o padrão ouro, ele é exclusivo até os 6 meses de idade e ele é recomendado ainda a continuidade até os 2 anos, né? A gente costuma dizer na saúde que ele é a primeira vacina da criança, né? Porque o leite materno produz anticorpos que vai ajudar a criança a se desenvolver de uma maneira saudável. Então, esse mês a gente trabalha em todas as unidades de saúde, salas de espera, orientação, os grupos das gestantes, isso também é bastante falado, né? O Comitê de Aleitamento Materno, junto com a FEMA, fez uma capacitação também para os trabalhadores, né, a respeito disso, porque é importante que todo ano a gente reforce isso. Essa é uma estratégia também que vem da Organização Mundial de Saúde, né? Então é importante que as pessoas reconheçam a importância disso. Além das mães e dos profissionais de saúde, né, que atuam com as gestantes, a gente precisa também ponderar bastante a questão da prescrição do leite industrializado, né? Porque muitas vezes essas mães, elas, a qualquer dificuldade que encontram na amamentação, já optam por essa questão, porque a gente sabe que o puerpério é uma fase bastante complicada, né, para a mãe. E aí acabam optando pelo leite industrializado, pela facilidade que é. Então, nós aqui, né, da saúde, das unidades de saúde, sempre reforça que é possível fazer o aleitamento materno, que toda mulher é capaz de amamentar o seu filho e que quando encontre qualquer dificuldade nesse sentido, então procure a sua unidade de saúde, né, a mais próxima da sua residência, converse com a enfermeira que está lá à disposição para recebê-las, e a gente pode modificar esse cenário, né, sempre contribuindo para a qualidade de vida da criança, para a qualidade de vida da gestante. Então, Agosto Dourado, a gente reforça essa questão da importância do aleitamento materno. Camila, tem ainda em Assis o banco do leite materno? Porque tem mães que não têm, tem mães que têm muito. Como que funciona essa questão? O banco de leite, ele funciona no hospital regional, né? Ele ainda existe. Inclusive, eles estão, o pessoal do banco de leite, né, está com a gente nessas ações do aleitamento materno. As mães que amamentam as suas crianças podem doar o leite materno, é simples, né? A gente faz a higienização de um frasco de vidro, faz a extração do leite, ou através da ordenha manual ou de uma bombinha, né, que faz a ordenha do leite materno, e aí entrega esse leite lá no hospital regional. É importante alguns critérios de higienização e manuseio, né, dessa ordenha. Então, lá no Hospital Regional, o Banco de Leite também está à disposição para dar essas orientações e para receber esse leite, né, que tem que estar armazenado de maneira correta. Lembrando que as nossas unidades básicas de saúde, as enfermeiras que estão nos postos de saúde, elas também podem dar essa orientação e auxiliar as mães que desejam doar o leite materno na execução dessa ordenha, desse manuseio, do armazenamento, até que o leite chegue no hospital regional.